Oi, pessoal, tudo bem? Então, hoje o vídeo de hoje eu vou abrir um cofrinho. Aliás, vou abrir os cofrinhos que eu tenho atualmente, porque eu estou precisando de dinheiro, porque eu preciso trocar os meus óculos. Olha aqui. Ele perdeu, quebrou, desparafusou, na verdade, não quebrou. Só que eu guardei essa alça dele aqui, mas eu perdi depois. Eu não sei, já procurei em vários lugares e não achei. Então, já tô precisando fazer uma nova consulta e vou ter que comprar outra armação. Se eu não tivesse perdido, dá para aproveitar essa armação aqui, mas eu perdi. Então, eu vou, para não ter que usar cartão de crédito, eu vou abrir os meus cofrinhos, ver quanto é que eu consegui e pagar minha consulta e comprar meus óculos, tá bom? Vamos ver? Então, vamos lá. Esse daqui eu falo, no último vídeo que eu fiz de cofrinhos, eu falei que eu ia juntar notas de moedas de 5, 10, 25 centavos. É, só que deu muita moedinha e aqui eu coloquei só as cédulas, só algumas cédulas que eu consegui juntar. Que eu ia, as notas, as moedas que eu ia juntar aqui, eu ia trocar quando fizesse R$ 100 junto com as cédulas e colocar ali dentro, certo? Lá eu já coloquei algumas cédulas também. E só que as moedas eu tirei daqui porque foram muitas e eu coloquei aqui. É, não tá cheio ainda, mas eu acho que tem bastante moeda. Moedas. E vamos ver quanto é que eu tenho, se vai dar pra comprar os meus óculos, tá? E pagar minha consulta, tá? Vamos ver? Eu vou começar por essas cédulas aqui. Depois que eu somar as moedas e essas cédulas, eu vou somar com aquelas cédulas que tem lá já também. Lembrando que lá só tem cédulas de 100. Que a intenção desse daqui era trocar todo o dinheiro que eu conseguisse aqui, trocar tudo por notas de 100. Então, vamos ver? Vou tirar essas cédulas aqui. Ver quanto foi que eu consegui. Será que vai dar pra trocar meus óculos, gente? Tomara que sim. Acabou aqui. Esse potinho aqui foi minha vizinha que me deu. Aí depois o filho dela pegou e me deu esse outro aqui, que é irmão dele. Então vamos ver. Eu vou separar aqui por valores, aí eu volto pra gente contar. Vou pegar aqui, vou derramar aqui. E tá pesadinho, gente. Ó, vou falar uma coisa para vocês. Eu vou pegar a Benita, eu vou mostrar para vocês. Já vem. Quero mostrar para vocês é o seguinte: as moedas de R$ 1, 25 centavos e de 50 centavos, gente, eu tava guardando aqui nesse galão de, acho que é cerveja. É. Só que, gente, ele é muito grande. E não tava dando pra. Não tinha onde eu armazenar, guardar esse trem aí. É muito grande. O espaço que eu tinha pra ele era. Então ficava uma coisa sempre à mostra, sempre aparecendo. E o que não é visto não é desejado, né, gente? Então eu tirei daqui e coloquei naqueles potinhos de escala, né? Só que aí depois, hoje, na hora que eu fui, tirei pra contar, eu despejei tudo aqui. Que é pra fazer, colocar tudo num potinho só. Lembrando também, como eu não quero mentir pra vocês, eu não vou dizer que tá tudo aqui, todo o tempo que eu juntei as moedas de R$ 1, de 25 centavos e de 50 centavos. É, gente, eu tirei. Eu já tirei moeda daqui, teve uma época, um tempo aí atrás, que eu precisei de um dinheiro, então eu tirei quase acho que eu tirei uns R$ 200 ou R$ 300, eu não me lembro bem, não. Entre moedas de 50 centavos e de R$ 1. O que então que ficou foram essas. Depois eu continuei juntando e aqui estão todas as minhas moedas. Agora o que eu vou fazer? Eu vou tirar o do meu, que vou comprar os meus óculos, e o restante eu vou depositar, tá bom? Depois eu começo tudo de novo, tá? Eu ia fazer por mais demorar mais tempo para abrir, mas é que realmente eu estou precisando e como eu falei, eu não quero, se eu tenho esse dinheiro, por que que eu vou comprar em cartão de crédito, né? Ficar devendo. Então é melhor eu comprar logo. À vista eu posso até tentar um descontozinho, né? Não? Então vamos ver?
Quanto é que foi que deu? Eu vou separar aqui agora por valores também, depois a gente vai contar. Vou começar pelas moedinhas de 5 centavos. Vamos ver quanto eu consegui. Cada montinho desses são 50 centavos. Então vamos ver, 50 centavos, R$ 1 aqui, R$ 2, R$ 3, R$ 4, R$ 5, R$ 6, 6,50, 6,60, 6,70, 6,80, 6,90, 7, 7,10, 7,20, 7,35, R$ 7,35 em moedinhas de 5 centavos. As de 10 centavos, cada montinho desse, R$ 1. Vamos ver. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 14 e 20, 14 e 40, 14 e 60, 14 e 80, 15, R$ 15 e 30, 30 centavos em moedas de 10 centavos. As de 25 centavos, cada montinho R$ 1. Então vamos ver. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, R$ 27,25. Vamos ver a de 50 centavos. Cada montinho desse, R$ 2,50. 2, 50 mais 2, 50, 5. Mais 5, 10. Então, cada na horizontal aqui, R$ 10. Vamos ver: 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80. Esse aqui tá mais baixo porque essa moedinha aqui é daquela mais fininha, ó. Então, ela é menos, faz menos volume. Então, aqui é são R$ 2,50, são 5 moedinhas. R$ 80, R$ 81,50 é o que temos de moedas de 50 centavos. Vou contar as moedinhas de R$ 1. Cada montinho, R$ 10. 10, 20, 30, 40, 50. 50 na horizontal. Então, vamos ver, 50 mais 50, 100. 150, 200, 250, 300, 350, 400, 450, 460, 70, 80, 480, 481, 2, 3, 4, 5, 6, 7, R$ 487 em moedas de R$ 1. Eu vou começar pelas de R$ 2. Então, vamos ver, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32, 34, 36, 38, 40, 42, 44, 46, 48, 50, 52, 54, 56, 58, 60. 62, 64, 66, 68, 70, 72, 74, R$ 74 em cédulas de R$ 2. Agora vamos ver as de R$ 5. Vamos ver. 5, 10, 15, 20, 25, 30. R$ 30 em cédulas de R$ 5. De 10, eu tenho uma cédula. De 20, eu tenho R$ 40. Agora vamos ver a de 100. Tem 100, 200, 300, 400, 500, 600. R$ 600. Agora eu vou somar tudo e ver quanto é que eu consegui juntar, tanto em moeda quanto em cédulas. Vamos ver? Eu fiz uma colinha aqui para eu não esquecer. Então vamos ver. Vou começar pelo valor das moedas. 7,50 de moedas de 5 centavos, mais R$ 15,30 em moedas de 10 centavos,
mais R$ 27,25 em moedas de 25 centavos, mais R$ 81,50 em moedas de 50 centavos, mais R$ 487 em moedas de R$ 1. E dá um total de R$ 618,55. Eu vou anotar aqui para eu não esquecer. Peraí. Vamos somar as cédulas. Foram R$ 74 de R$ 2, mais 30 de R$ 5, mais 10 de R$ 10, mais 40 de R$ 20, mais 600 de R$ 100, que deu um total de R$ 754. Então, agora eu vou somar tudo. R$ 750 em cédulas, mais os 618,55. Eu consegui juntar, gente, R$ 1.372. Não vou precisar de tudo isso. Não vou para comprar um óculos, não vou gastar mil e tantos reais em um óculos. Não vou. Mas o que que eu vou fazer? Eu vou. Essas moedas de 10 e 5 centavos ficarão aqui em casa para o mercado, para o transporte público, pegar o metrô, um ônibus, vou deixar aqui em casa para facilitar o troco. As de 50 centavos e as de 25 centavos eu vou trocar lá no mercado. E esses outros que tudo eu vou depositar. Aí quando eu for comprar o óculos, eu compro no débito, né? Fica mais fácil. Ou no Pix, não sei como é que vai ser. Então é isso, gente. Foi 1.300 e cadê, gente? Até perdi aqui. R$ 1.372,55. Esse de cédulas aqui eu comecei a juntar tem uns 4 meses atrás, eu acho. Mais ou menos isso. Se não tiver 4 meses, tá bem perto. Agora, essas moedas maiores de R$ 1, de 50 centavos, eu venho juntando já mais tempo. Mas como eu falei, eu já gastei, já tirei moedas, porque eu precisei. Já tirei moedas de R$ 1 e de 50 centavos. Senão, se eu não tivesse tirado, tinha dado bem mais, né? Mas tá ótimo. R$ 1.372. Muito bom. Então é isso, gente. Mais uma vez, muito obrigada. Aproveita também antes de você sair. Se inscreva aí, deixa o seu gostei, tá? Conto com você sempre. Muito obrigada.